Olá galera, aqui é a Tiesca, estamos de volta com o My Time at Portia. E galera, no dia passado eu tirei um dia assim pra estar minerando, coletando os materiais, deixando os minérios lá trabalhar nas furnas e tudo mais. E teve uma reunião às 19 horas aqui, né, na frente da guilda aqui do comércio. E o que acontece? O prefeito já falou do negócio dos carrinhos, do Didi, né? Ele falou pro pessoal que eu tinha derrotado lá o chefe, que tinha recuperado os itens perdidos e tudo mais, e falou que tava abrindo lá para o pessoal fazer as commissions pros carrinhos, pros Didis, ok? Os carrinhos, esses aqui, ó. Handbook. Aí tem esses carrinhos aqui que já estavam, ó, no nosso livro de receitas desde o começo, né? Não foi algo que a gente precisou pesquisar nem nada. Então é uma quest de transporte da cidade. E eu acabei não gravando isso daí, mas de manhã o Presley bateu na nossa porta falando mais sobre a quest e eu gravei, vou deixar aí para vocês verem. Então, galera, o Presley apareceu aqui na frente da minha casa falando que o prefeito quer fazer 5 Didis, né, que são os carrinhos aquela, para ser usado no transporte curta distância e deixar a cidade mais acessível. Opa, eu adoro, eu acho muito engraçado essa pessoa correndo. I'm sure the other builders will be after these commissions as well. So come on, what are you waiting for? Beleza, então vai postar as 5 ordens dos Didis separados. Isso aqui vocês já tinham me falado, né, nos comentários e tal, que era bom já ter meio que o material para fazer tudo mais ou menos junto. Talvez eu já tenha o material todo para fazer os Didis, tá? E vamos ver como é que fica. Talvez falte pegar algum ferro ou fazer mais algumas placas, algumas barras, algumas coisas. E a gente vai ver como é que fica. Beleza, vocês tinham falado que era bom pegar essas quests aqui já com uma boa parte do material coletado para fazer, porque aí é mais rápido, ganhava bastante dinheiro. Mas eu não sei, eu acho que posso entregar mais de um por dia, no caso dessa quest aqui, por isso que falaram que é bom. Eu não sei se eu vou ter material para tudo, eu acho que eu tenho uma boa quantidade de material, mas vou fazer o que der, galera. E também eu acho que meio que tem uma competição que a gente tá correndo na frente dos inimigos, tá? Dos inimigos, não inimigos, né? Da concorrência. Inimigos é uma palavra um pouco forte. Tirando o Higgins, que é inimigo. Então a gente precisa fazer um Didi, né? Eu ganho 1.000 de experiência, 200 de reputation points e 1.800 de dinheiro, que isso aqui é muito interessante. Eu não me lembro se são 4 ou 5 Didis que eu tenho que fazer. Não, não tem, não, não falou. Agora eu não me lembro. Aqui tem 4 quests do Didi. Bom, vamos aceitar aqui, ver se eu consigo fazer já pelo menos um para pegar mais uma quest ainda hoje. Eu acho que eu tenho assim o grosso do material para fazer isso. Talvez falte colocar alguma coisa na fornalha e tudo mais, né? Tem coisas fazendo ainda, tudo mais. Deixa eu ver o que que apareceu aqui da Petra. Para este veículo você vai precisar de partes de relíquias. Venha para o centro de pesquisa que eu vou explicar mais detalhes para você. É da Petra lá do centro de pesquisa. Ah, não sei direito o que que ela quis falar. Pelo que eu vi aqui não tem nada. Tipo, tem a Small Engines, né? Que as únicas partes de relíquias que eu tenho Small Engine suficiente para estar fazendo isso. O que talvez falte é tipo madeira, vidros, essas coisas que vai ter que ficar deixando fazer por mais tempo, né? Então vamos construir aqui o Didi. Aí a gente, ó, precisa de 3 pneus, né? 3 pneus. Vamos fazer. O primeiro eu vou estar fazendo passo a passo aqui com vocês, tá? Então pra te ver certinho como é que faz. Eu vou precisar de 3 pneus. Onde é que tá os pneus? Aqui tem pneu. O pneu é bronze com coisa ali, ó. Meu Deus, bronze pra fazer pneu. Podia ser ferro, né? Tipo, sei lá, cobre, bronze, logo bronze. Pra fazer 3 pneus, aí complica. Deixa eu guardar só esses itens aqui primeiro. Tá, 3 pneus. Lembrando que eu ainda tô esperando, galera, o negócio da quest dos ladrões, né? Eu, na verdade, eu ia passar uns 2, 3 dias em off pra até chegar na quest lá dos caras lá que queriam me aplicar o golpe. O problema é que surgiu a quest do Didi aqui, então. Ué. Ah tá, é que eu tava colocando no lugar errado, tem que colocar tipo no lugar certinho aqui. Então são 3 pneus. A gente vai estar precisando agora de uma engine, um assento. Tem que ver como é que faz esse assento. Tá, deixa eu ver aqui o motorzinho, né? Bom, aqui eu tenho o motor, já vou ficar com vários aqui na mão, se for fazer mais de um carrinho.
Tem um motor. O assento eu acho que deve ter que fazer por aqui mesmo. Ó, o assento aqui. Eu preciso de dois assentos. É isso? Dois assentos. Vamos ver. É, eu tenho que botar um na frente e um atrás, eu acho. Um assento. Aí temos o motor. Coloco o motor. Beleza. O que é que mais precisa? 5 barras de cobre. 5 vidros e 6 fiber cloves. A fiber clove é uma coisa que tá fazendo aqui ainda. Então vai me faltar pra fazer o segundo carrinho hoje, se for necessário. Então mas coloca aqui. Coloca o cobre. Coloca o vidro. E pronto. Opa, temos aí o primeiro dia de... Bom, então eu tenho que colocar mais vidro, mais cobre pra tá fazendo. Aqui, dessa parte aqui, eu não vou tá precisando de nada, eu acho. Nem de madeira. Eu achei que ia precisar de madeira. Foi uma coisa aqui. É... Tá. Vou pegar aqui. Legal. Eu achei que ia precisar de madeira. Por que precisava da madeira? A madeira precisa pra fazer o assento. Mas aí, já, como eu já tinha, já fiz automático. Tá, então eu vou precisar de mais tábuas. Fazer algumas tábuas, provavelmente depois. Vai fazendo aí. Aqui já tem mais algumas fazendo. Aqui tem charcoal. Eu vou colocar cobre aqui pra fazer. Se caso a gente precise mais depois. O que que tem também fez charcoal? Aqui eu vou colocar bronze. Aqui falta pra alguma coisa. E vidro. Ah, vidro eu tinha que colocar mais. Mais vidro aqui, eu esqueci do vidro. Era pra ter colocado vidro aqui no vez de bronze. Porque bronze tá fazendo aqui. Tá fazendo aqui. Bom, assim que esse outro bronze acabar, eu coloco vidro aqui. Tá, vai aqui, ó. Vai. Esse aqui vai acabar daqui a pouco. Aí eu coloco. Ah, aqui deu, ó. Também coloco uns vidros pra fazer aqui. Beleza, vou ficar travada, galera, no Siver aqui, eu acho. Nas Fiber Cloths. Vou mandar fazer mais aqui. Bom, estamos com o Didi na mão. Vamos entregar lá e aí ver o que a gente vai poder estar fazendo na sequência. Olha lá, que bonitinho, galera. Posso botar no chão, galera. Olha só que top. Que da hora. Que massa, né? A gente andou, foi no ônibusinho, né? Não era igual esse aqui que a gente andou. Ah, muito massa. Deixa eu lá entregar. Então a gente já vai ganhar aí uma reputação. Um dinheirinho. Muito engraçado. Tira esse negócio da mão. Que é? Agora... Ah, será que eu botei no chão e caguei o negócio? Ah, tem um botão ali, galera. É colocar no inventário. Pronto, devolvi pro inventário. E... falar com o Antoine aqui. Beleza, toma aí. Bom trabalho. He wants you to build some road signs or... Não, mano, mas eu quero fazer mais Didi. Eu entreguei um Didi. Tá, beleza. Vamos ver como é que tá o nosso rank aqui, só pra ter uma noção. É, ainda estou em terceiro lugar. Agora eu dei uma disparada boa. Com esses pontos aí a gente vai conseguir aproximar do segundo lugar. Boa. Então eu posso pegar aqui, ó, mais um Didi. Eu acho que não posso pegar ao mesmo tempo, né? Então eu tenho que concluir. O bom dessa quest do Didi é que eu posso fazer no mesmo dia mais de uma, entendeu? Provavelmente eu vou conseguir fazer duas hoje. E talvez dois amanhã, então. Aí vai ficar legal. Depois eu falo com o prefeito. Eu não quero falar com o prefeito. Ah, eu entreguei o sofá pro Presley. Que eu tava com o sofá dele aqui, galera. Ganhei 10 de relationship. Eu tô com os itens de todo mundo aqui ainda, tá? Aí, conforme, tipo, eu encontrando o pessoal, eu entrego pra eles. Mas não é, tipo, não tô focando nisso, assim, entendeu? Até esqueci que tinha o sofá do Presley. Tá, então vamos lá. Eu vou fazer mais um Didi. Aí, como eu sei que eu vou precisar pra quest fazer vários desses pneus aqui, né? Eu vou precisar de mais 9 desses pneus. É isso? Pra fazer todas as quests, né? O assento eu preciso de 2 pra cada um, então eu vou precisar de 6. Ih, vai faltar material. O que, que vai faltar material pra fazer aqui? Vai faltar o couro, galera. Então tá, eu vou ficar meio travada nesse negócio mesmo aqui. Eu achei que esse negócio não ia me incomodar, não quis fazer, mas... Talvez eu vou ter que fazer outros desse pra poder não ficar travada aqui. Beleza, galera. Fiz o outro negocinho aqui, então vai.
Tem que fazer couro. Deixa eu ver se não vai faltar os outros materiais pra fazer couro aqui, não. Bota combustível. Bota... corinho pra fazer. Beleza, enquanto lá faz as cloves, aqui faz o couro. Eu vou pegar a clove pra... é 6, né? Que precisa faltar uma. Mas vamos fazendo aí o próximo Didi já pra entregar. Entregar. Beleza, galera. Segundo Didi pronto aqui. Mas eu não vou estar conseguindo levar ele hoje ainda. Acabou o prazo, né? E eu... putz, eu não peguei a outra commission, mas... já vamos fazendo aqui o outro também. Agora vai faltar um pouco de material. Vou ter que estar esperando. Então eu vou deixar tudo ajeitadinho. Fazendo os mais dois Didi, né? E aí amanhã de manhã a gente já vai com isso daí lá pra entregar tudo de uma vez, beleza? Então é isso, galera. Daqui a pouco nos vemos. E lá vou eu com o meu carro na cabeça. Ai, ai. Beleza, galera. Mais um Didi entregue. Agora vamos pra mais um. Consegui fazer os três bem de boa ali. Só fiquei esperando os cloves mesmo, que foi o que demorou um pouquinho mais. Beleza, mais um aqui. Mais 1.800 de goldzinho. E o último agora. Show de buela. Bem rapidinho. Reputation points deu 200 mesmo. Pra cada um, então foram 800 reputation points aí em 2 dias, galera. Chegamos aqui ao segundo lugar, sensacional. Bora, o Higgins deu uma subidinha aqui, ele tá com 5 mil e pouco, eu tinha olhado, mas estamos na cola dele. Estamos na cola dele aí pra alcançar ele. Quem sabe, né? Logo, logo a gente consegue. Beleza, por hoje eu acho que deu. A gente tem que falar com o prefeito agora pra ver o que, que ele vai nos passar, então. Cadê o prefeito? Não sei, mas tem um cara aqui que tá com uma quest, eu acho. Deixa eu ver se eu falo com ele. É... Jungle Sword. Ok, ele quer uma espada pra praticar, né? Não sei se é aquela de madeira que eu tenho a mais baratinha, eu poderia entregar pra ele. Se bem que acho que aquela já tinha feito melhoria, né? Não sei. O prefeito, onde é que tá? Será que tá está em casa? Não, o que, que é isso aqui? Bom, tem uma marcação lá fora, lá onde seria os pontos do Didi. Não sei se o prefeito tá por lá, esperando eu ir falar com ele. Deixa eu dar uma olhada lá. Olá, Carol. Conheço você já? Conheço, né? Ah, não lembrava se eu tinha falado com ela ou não. A Carol... não, a Carol é a mulher do Mars? Não lembro agora. Tô bem doida. Aí, lá vem o Gale. Olá. Ah, não. Não vai deixar eu falar com ele porque passou do horário. Ah, não. Deixou, ufa. Obrigado pela sua ajuda em completar o transporte. Agora que temos o veículo, precisamos de alguns stop signs para mostrar para as pessoas onde podem ir e sair. Beleza, então ele agradeceu, né? E falou que vai precisar das paradas agora do transporte. Para a iniciação do sistema, eu quero 5 DD stops. Estou comissionando você para construir e colocar 3 deles. O que você diz? Beleza. Obrigada. Eu vou tomar a comissão. Agora que eu penso sobre isso, você provavelmente não tem o necessário handbook diagrama para esse item. Você precisa ir ao centro de pesquisa e falar com Petra. Ela deveria poder te ajudar. Beleza, então tá, agora a gente vai conseguir então o esquema pra fazer os transportes, né, as paradas do transporte. E ele falou que é 5, pediu pra mim fazer 3, eu acho que isso daí não tem agora, tipo, esse prazo, essa pressa que nem eu fiz dos Didis, né, pra conseguir pegar logo as 4 quests, ganhar dinheirinho. Falando isso, deixa eu ver quanto dinheiro eu fiquei, 9.500, bom, muito bom. Aqui, ó, Fibercloth pronta, Fibercloth pronta. Bom, vou ter que falar com a Petra no próximo dia, eu acho. Porque... deixa eu ter que fazer mais... o que faltou aqui? Faltou o couro cru, né? Eu vou ter que matar mais umas lhamas. Eu vou ter que falar com a Petra no próximo dia, galera. Porque... eu quero ver... porque hoje o... coisinha já tá fechado lá. Bom... o negócio da outra quest dos ladrões era no fim de semana, né? E hoje já é sábado. Será que o negócio vai ser amanhã? Espero que sim. Então, espero que quando eu acorde já esteja o negócio aí da treta. E bom, vou deixar pra mostrar isso pra vocês no próximo episódio. Espero que vocês tenham curtido aí mais um vídeo de My Time at Port. Não esqueça de deixar o feedback. Um abraço a todos
Nos vemos no próximo vídeo.